E aí, pessoal, beleza? Mano, eu tô daquele jeito, sem blusa, não dá pra aparecer não, mano. Vamos lá, força. Então vamos reagir a esse vídeo aqui, ó. Como namorar sem falar com mulher e sem sair de casa. Meu Deus, hein? Então vamos lá, vou postar minha opinião, né? Então, pessoal, eu mesmo eu já desisti disso aí, né? Mas eu recomendo pra todo mundo. Eu faço é ajudar quem quer namorar, quem quer casar. Mas eu mesmo quero não. Dou dica pra manter relacionamento. Ai, ai. Tá bom, foco. Vamos atrás aí, vamos ver se a gente acha essa porra. Pô, mano, tem que assistir, né? Ó, o carro postou faz 3 dias. Ô, Davis. Tá. Botar a legenda e botar o áudio, com certeza, né? Cadê o áudio? Tá, o áudio tá. Isso aqui. Tá, então eu vou ver um pouco e eu volto. Não sai de casa, não fala com mulher, mas mesmo Beto fez o impossível. Ele não sai de casa, não fala com mulher, mas mesmo assim ele arrumou uma namorada. Ela faz carinho nele, ela cozinha pra ele, ela faz tudo o que ele quer. É quase como se eles se conhecessem desde que ele nasceu. O melhor de tudo, ela nunca ficou com outro homem, só com o Beto. Ela é a melhor namorada que o Beto poderia conseguir. Ela é meio áspera de tanto uso. Ela tem 5 membros cilíndricos, sendo um deles o polegar opositor. Pera, essa aí é sua mão, Beto! Alfredo! Galera, volta lá, volta lá. É a mão do Beto, caramba! Os deuses do Olimpo me abandonaram. Oh, meu Deus. Agora Calma, não posso assistir de uma vez assim, não, né? Tem que dar pausas aí. Então. Foi estranho esse começo, né? Ah, sei lá, mano. Vamos lá, hein? Uma mulher perfeita, né, mano? Se aceita e tudo aqui, né? Vamos ver o começo aqui sem estar no áudio. Mesmo sem sair de casa, mano. Pô, não vai chegar uma mina ali, vai bater no portão e vai, oi. Mano, só se tu for famoso, mano. Só se tu for um youtuber muito famoso aí, que é o que acontece. O pessoal vive falando nas lives aí que é fácil demais. É isso. Esses YouTube grandão tem um dinheirinho rendendo já. Bacana já. Já dá pra brincar demais. Quanta, quantas menos lives eles fazem, pode ter certeza, o cara já tá com dinheiro forte. É um pensamento meu aí, mas no fundo é verdade, né? Então vamos ver se a gente pega o conhecimento aqui, né? Vamos lá assistir. esperança. Então, Natan, Os deuses do Olimpo me abandonaram. Oh, meu Deus. Agora eu não tenho mais esperança. então, Natan se jogou da montanha mais alta do Rio de Janeiro, na sua falha tentativa de fugir de suas atitudes. De vez em quando eu abro uma caixinha de pergunta em outra rede social e a principal pergunta que eu recebo é o título desse vídeo: como eu consigo uma namorada sem ter amigos? Como eu consigo uma namorada sem nenhum hobby? Com esse tesouro divino, eu invoco a namorada. Como eu consigo uma namorada trabalhando de casa o dia inteiro? Pega o cartão da mamãe e do papai e manda 500 Como eu reais. consigo uma namorada se eu não trabalho? Como eu consigo uma namorada sem sair de casa? Como eu consigo uma namorada sem falar com mulher? Mano, o vídeo é tipo ao contrário. Tipo assim, esse cara é muito bom. É tipo assim, você já tem a resposta.
Você vai ter que fazer um hobby, vai ter que fazer uma academia, você vai ter que trabalhar, fazer investimento, tentar subir um cargo aí, fazer alguma coisa. Você vai ter que saber falar, evoluir essa skill de falar, de conversar. Você vai ter que assistir um monte de filme escroto, série escrota. Não, você vai ter que fazer tanta coisa. É muito trabalho, mano. E você vai ter que fazer. Sei lá, estranho. Acho que é mais fácil desistir, né? Mas vamos lá, vamos bater 8 minutos de vídeo aí. Me faz um favor, cara, olha pra sua mão, a sua de fé. Pode ser a direita, pode ser a esquerda, pode ser as duas se você for um safado. Olha pra ela aí, essa vai ser a sua namorada. O que tá acontecendo com você? Caramba, você acha que a gente tá na Disney? Você acha que a sua vida de homem médio no Brasil vai ser fácil? Deixa eu te falar uma verdade agora. Tá fugindo, meu parceiro. Se você for um homem que só fica em casa, não vai sobrar nada pra você. Nem mulher, nem grana, nem amigo, sobra nada pra quem fica em casa. Se você tem essa dúvida de verdade, eu vou te falar o que você tem que fazer nesse vídeo. Mas Anota aí, mano, anota. Que vai passar aí. Mas antes, dá o like, meu Deus do céu, comenta, se inscreve, ativa o sininho. Você não precisa sair da sua casa para dar o like, para se inscrever. Calma, eu vou te dar um susto. Você tem que fazer isso olhando para uma. Mano, parece uma cópia fudida do Fortnite. Meu Deus, cara. Tu tá maluco. Mas é isso aí. Ele tá ganhando dinheiro. Tá pagando patrocínio aqui, propaganda. Deu certo. Meu Deus. Mano, o cara já deu a dica pra mim aqui que eu tô seguindo faz tempo já. A sua mão. De graça. E é isso. Pronto. Mulher. Oi, gatinho. Você deu like pra mim? Agora sim, vou te dar um prêmio. Cara, entra na minha comunidade, pelo amor de Deus, lá de dentro da sua casa você vai ter acesso a conteúdo de aumentar sua testosterona, ser bom com mulheres pra você perder esse medo aí, ganhar uma segurança de falar com elas. Como eu cresci no YouTube, como eu ganho dinheiro online, aulas de inglês, aula de edição de vídeo, oratória, carisma, dicas de carreira, produtividade, rotina, resumo de livro toda semana, lives comigo, você pode falar comigo ao vivo. E se você decidir sair de casa, existem centenas de homens lá com o mesmo propósito da melhoria pessoal que você. Tem até um mapinha para você ver se tem alguém na sua cidade. Quer ter acesso a tudo isso? Primeiro link da descrição. O mundo tá muito fácil, né, cara? Se você é um jovem vagabundo, é muito fácil nutrir a ideia que você não precisa de ninguém. Você vai ser um lobo solitário. Lógico, desde que seu pai e sua mãe saiam de casa para trabalhar. Você já trabalha? De home office? Você quer ser streamer, influencer? Aí dá, né? Dá pra viver sem ninguém, dá pra viver sem sair de casa, desde que todo mundo que te assista saia de casa pra trabalhar. O Brasil é sustentado pela galera da 6x1, meu querido. Cara, dá até pra comer sem sair de casa, só pedindo o aplicativo, você pede lá, pode estar caindo um dilúvio. Sua comida chega na sua casa. Lógico, desde que o motoboy saia de casa pra entregar o seu lanche. Cadê seu lanche, cuzão? Mas ainda existe uma barreira. Você pode fazer tudo isso sem sair de casa, mas a coisa que você realmente quer, não tem como. Cadê a mulher sem sair de casa? Mas que desgraça, não. Cara, vou terminar o vídeo por aqui. Vou deixar o link do vídeo aí embaixo. Pra vocês poderem assistir, né? Com certeza. E... Eu ia falar alguma coisa foda aqui. Eu ia falar alguma coisa foda. A edição dele é muito boa, tipo assim, ele fala de... Falou de dilúvio, aí bota um vídeo de dilúvio, né?
Tiago, falou de entrega. Vídeos ilustrativos, né? Isso é bem legal, né? Pois é foda, é bom fazer isso aí, né? O que eu ia falar é. Você pode pedir uma mulher na sua casa. Que merda. Beleza, mano. Eu acho que é algo muito pessoal esse negócio de namoro, sei lá. Muito pessoal e é o sonho da pessoa, tá ligado? Então, se você quer realmente isso, você tem que se dedicar ao máximo pra conseguir. Você tem que abrir mão de certas coisas pra ter isso aí. Muita mão. E quando você começar a namorar, aí que você vai abrir a mão mais ainda. Você vai ter que conversar com a pessoa, você vai ter que manter esse relacionamento. Vai ter dia difícil, vai ter briga. Aí que é mais difícil quando você começa a namorar de verdade, né, pra manter, né? Mas se é algo que você realmente quer, seja firme, não desista. Você vai conseguir achar aí no mundo. Tem quase 9 bilhões de pessoas. Alguém vai te gostar de tu. E seja um cara foda também, acho que é isso, né? Seja sua melhor versão, a versão Prime, né? Então, acho que é isso aí, mensagem boa aí. Mas suas duas mãos tá aí, ó. De graça. Ai, que bizarro. Então é isso aí. Fui.